Pois é, meus amigos, cá estamos nós, saídos aqui do Jumbo, e agora passei aqui na BP para dar uma mangueirada na moto. Estava cheia de lixo, meus amigos. E qual é agora aqui o tópico para hoje? É, nós hoje estamos a falar de algo que, a não ser que vocês vivam aí dentro de um buraco, ok? Já devem ter ouvido falar, já tem em todo lado, tem havido notícias, reportagens, tudo e mais alguma coisa. Eu vou dar a minha opinião simples e sincera, ok? Enquanto estamos aqui a volta ao quarteirão e vamos para casa, que tem a ver então com, basicamente, ou seja, o tópico são os youtubers, o Window, o Numeiro, o David GTA, YGTA, tinha uma treta qualquer, não me lembro agora exatamente do nome, que é um bocado estranho, ok? E o que tem acontecido por causa de, basicamente, aquele aliciamento de jovens, não é? E à custa disso enriquecem, não é? Ou seja, eles são três youtubers que gostam de exibir os seus ganhos, não é? Gostam de exibir grandes carros. Estamos a falar de supercarros, não estamos a falar de carros de luxo, estamos a falar de supercarros. Estamos a falar de McLarens, Lamborghinis, Ferraris, Jaguares, ou seja, carros mesmo, gamas muito, muito altas. Nem se trata de um bom carro, trata-se de gamas super altas, não é? E depois o que é que acontece? Acontece que eles, como é que eles enriqueceram? Eles enriqueceram, claro que, primeiro começaram a ser gajos populares no YouTube, faziam os vídeos tipo o Window, começou com sites de, não é com sites, desculpem, não é, com cenas do CSGO, Counter-Strike, que é um jogo, e trading. O Numeiro começou com pranks, e o David, sei lá, já sempre foi ligado a mostrar riqueza e coisas assim do género, ok? Mas de onde é que vem grande parte dessa riqueza? Vem de eles publicitarem sites de apostas que nem sequer são legais cá em Portugal. Nem são legais, nem o próprio YouTube permite essa divulgação desses sites de apostas, que eles de qualquer forma divulgam na mesma e não acontece nada, não é? Agora, além disso, não é? Eles lembraram-se, não é? Cada um à sua maneira, o David lá com a treta de Forex, o Window pôs-se a vender um curso de criptomoedas, como se ele percebesse alguma coisa daquela porcaria, não é? E o Numeiro tem um clube, não é? Um grupo de apostas em que as pessoas, só para entrarem no grupo, têm que pagar 300€, ok? Portanto, e depois, à custa disso, ele dá dicas das apostas e o pessoal basicamente perde o dinheiro, e é uma maravilha, não é? Porque o que é que esta malta com 20 anos percebe disso, ok? Agora, o problema é que, como eles mostram que têm muito dinheiro, e têm, atenção, mas claro, é à custa de publicitar, né, sites de apostas ilegais, né, que lhes pagam balúrdios de dinheiro para eles fazerem publicidade, não é? Claro que à custa, e fora o dinheiro também que acabam ganhando com o YouTube, não é? Mas não é à custa do YouTube que eles enriqueceram, ou seja, é à custa do YouTube, mas a publicidade ilegal que fazem nos seus vídeos, estão a perceber? Não é à custa da publicidade legal do YouTube, não é? Como tal, tem ali um problema, não é? O problema é que eles, à custa disso, e começaram a no fundo, a incentivar as crianças, uns para comprar cursos, outros para entrar lá nos sites de apostas, outros com tretas de cursos de Forex e mais não sei o quê, não é? E além do dinheiro que já ganhavam com os sites de apostas ilegais que eles próprios publicitavam, ainda tentaram ir buscar assim mais dinheiro aos putos, estão a perceber, à malta nova, aos jovens, não é? Para enriquecerem ainda mais. Antes, como tal, houve um colega, que é o Red Live, quando digo colega youtuber, não é? Eu não conheço o rapaz lá nenhum, que é um hacker, ok? Que, fez questão de começar a expor essa treta toda, e fez ele muito bem, ok? Agora, como tal, já existe uma petição pública, não é, que já tem uns milhares de assinaturas, para eles serem investigados, não é, pela PJ, não é, pela polícia, não sei, pelo fisco, seja o que for, não é, para perceberem então de onde é que vem aquele dinheiro todo. Porque, meus amigos, eu acho estranho cá em Portugal, não é, um bedinho que não paga 10€ ao fisco tem a casa penhorada, não é?
Mas depois, que eles acham normal jovens de 20 anos andarem de McLarens, não é? De Ferrari, e ainda por cima exporem tudo isso no YouTube de forma clara para toda a gente, não é? Ou seja, eles não escondem que têm muito mais dinheiro do que alguma vez podiam ter se fossem, pá, se tivessem a fazer as coisas dentro da honestidade, não é? Dentro da legalidade, honestidade, dentro da legalidade. É, toda a gente sabe que ninguém enriquece à força toda, de forma honesta, porque a partir do momento que se declara todos os ganhos que se tem, o Estado faz o favor de ficar com mais de metade do dinheiro até amanhã à noite. Sabe, por isso é muito difícil enriquecer, né, sendo um gajo 100% honesto. Não é? E pronto, já à custa disso, não é? Agora foi pedido uma investigação e tanto quanto sei, eles estão a ser investigados. E agora aparecem a fazer vídeos de esclarecimento em que passaram de eu compro t-shirts por 1000€ na loja XPTO de Ultraluxo e mais não sei o que é, e aparecem uns pés rapados com t-shirts brancas, né? Aquilo parece gravado com um telemóvel rasca, quando eles têm equipamento de gravação altamente profissional, tipo do melhor que existe no mercado, né? Eles fazem vídeos, alguns deles fazem vídeos, né, que parecem tipo cenas mesmo cinematográficas, estão a perceber, porque eles têm, lá está, têm material, eles têm os seus próprios, ou seja, eles têm cameramanes privados, têm gajos que lhes editam aquilo, estão a perceber? Ou seja, e depois chega ali ao ponto em que, ai, afinal de contas, agora, de um momento para o outro, sou um desgraçadinho, pá, não tenho nada, não é? E pronto, e basicamente é isso, não é? São desgraçados e não tenho nada, e fazem um vídeo de esclarecimento em que estão ali de uma t-shirt branca sem marca, com qualidade de áudio horrível, não é? Tipo, pá, ridículo, ridículo, não é? Ridículo, sim senhor. E pronto, e agora, pá, estão a ser investigados e agora vamos ver o resultado dessas mesmas investigações, não é? Agora, agora nada, e agora é isso, não é? Agora está dito, está feito, vamos esperar agora por cenas dos próximos capítulos, não é? O que é que vai acontecer a seguir, mas realmente eu estou curioso. Estou curioso porque, reparem, não se trata de... Eu felizmente, sou uma pessoa muito feliz com o que tenho, ok? Tudo o que eu tenho é à custa do meu trabalho, é à custa de muitos anos, né, de trabalho, é ir juntando, é não gastar dinheiro em tabaco, em jantaradas constantes, em nada assim do género, estão a perceber? Pá, vou poupando, vou conseguindo atingir os meus objetivos, um de cada vez, não é? Tenho esta moto, que era uma das minhas motas de sonho, ando a poupar para ter uma segunda moto, não sei se vai acontecer ou não, mas tenho andado aí a poupar tudo o que posso, o máximo que posso, para tentar atingir esse meu próximo objetivo, percebem? Epá, e basicamente é isso. E agora, olha, agora vamos lá, vamos ver, não é, porque é que, como é que eles conseguem justificar aqueles ganhos absurdos de dinheiro, não é, porque eles têm ganhos absurdos de dinheiro, não é, ok, na investigação, porque mais uma vez, dizerem assim, epá, eles ganham dinheiro, na boa, pá, ganham muito dinheiro, na boa na mesma, agora ganham muito dinheiro à custa de convencer jovens, não é? A lhes darem o dinheiro, para eles estourarem, né, em grandes carros, mano, isso aqui, ou então só publicitarem sites de apostas ilegais, ok? Não é publicitar algo legal, é publicitar sites de apostas ilegais, né, em que vão ganhar uma batelada de dinheiro e depois têm comissões sobre o dinheiro que o pessoal mete lá, e os próprios sites, né, pagam-lhes uma fortuna para eles publicitarem, né, e depois lá está a malta iludida, os jovens iludidos vão lá e estouram o dinheiro todo que os pais lhes vão dando para eles irem juntando, não é? A pensar que vão lá ao site de apostas e passados uns dias estão a andar de Ferrari como eles andam, não é? Epá, não acontece, não é? E isso já não acho correto, e isso já me incomoda, estão a perceber, porque lá está, porque é enriquecer à custa de prejudicar jovens, não é? Quando eu digo jovens e pessoas, vá, há menos inteligentes que se iludem, não é, com essa forma de vida e que pensam que realmente tudo é fácil e o dinheiro é fácil de se ter, né? E coisas assim. E assim, meus amigos, olhem, está dito, está feito, espero que tenham curtido, não esqueçam de deixar o like, façam subscribe se ainda não fizeram, fiquem bem, até à próxima e fui!